Salve rapaziada, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal do Tio Senna. Hoje galera, retornamos para o nosso segundo episódio aqui da nossa série de Blocks Fruit. Isso mesmo rapaziada, vamos dar continuidade à nossa aventura aqui nesse jogo maravilhoso. Eu li galera bastante informações que vocês me deram e eu vou tentar seguir passo a passo tudo que vocês falaram, tá certo? E se você gosta de Blocks Fruit, se você quer que eu continue trazendo essa série, por favor, já deixa aquele likezão bravo poderoso aí pra tá ajudando a gente, tá certo? E aproveita também pra se inscrever aqui embaixo, assim você vai estar ajudando o nosso canal continuar crescendo cada vez mais aqui, tá certo, rapaziada? Então vamos lá, gente. No último vídeo a gente parou nesse mundo aqui, né, nessa floresta, e a gente fez a primeira missão do aventureiro, tá certo? E, cara, eu acredito que agora a gente possa estar fazendo essa missão aqui dos gorilas, tá? Então a gente pode estar indo aqui na missão dos gorilas. Eu não lembro onde é que fica, mano. A gente vai procurar... Ué, será que tem alguma coisa ali, mano? Deixa eu só ver, rapaziada, o que nós podemos encontrar dentro dessas casinhas aqui. Talvez tenha algum baú. Não, não tem baú, cara. Mó paia, não tem baú. Aqui são os gorilas. Não, aqui são os macacos, né? A gente tem que ir por aqui. Meu Deus, galera, eu gaguejei mais do que... Mas a gente tem que conseguir encontrar os gorilas, tá? Vocês falaram, galera, que seria bom eu pegar algumas determinadas frutas, principalmente a Lightning. Eu acho que era isso, não é o nome da fruta. E me falaram que aqui em cima também encontra o vendedor que vende frutas, né? E tem que ser frutas aleatórias, né? A gente precisa estar procurando aqui frutas aleatórias. Oi, eu sou o primo do vendedor de Blocks Fruit, né? E mais conhecido como primo. Eu vendo frutas aleatórias para pessoas a cada 2 horas. Mas lembre-se, quanto mais força mais forte, né, seu nível for, mais caras as frutas serão. Ok, rapaziada, agora, mano, meu Deus, rapaziada, meu nível é 21, eu preciso de 28 mil de dinheiro pra gente conseguir comprar a nossa primeira fruta. Então, mano, eu não sei se a gente vai conseguir hoje tá liberando, né, ganhando esse dinheiro, mas se a gente conseguir, a gente já consegue fazer a compra da nossa primeira fruta, rapaziada. E eu quero muito comprar essa fruta aqui com vocês, beleza? Então vamos lá, galera. Tá aqui os gorilas. Os gorilas, galera, são nível 20, né? Então a gente pode tentar ver se a gente consegue terminar essa missão. Não sei. 8, eu tenho pra se matar 8. Meu Deus, rapaziada. Meu nível de experiência só... Caramba, mano. Vamos fazer o seguinte. Deixa eu matar logo esse aqui, ó. Eu não sei se eu vou conseguir matar. Eu acho que não vou não, hein, galera. Eu acho que vai dar F pra nós, hein. Deixa eu empurrar esse gorila pra lá, mano. Meu Deus, mataram. Mano, que isso, velho. Então tenho que aumentar aqui meus status. Principalmente, ó, eu tenho bastante status, mano. Eu não tava aumentando. Vamos tá colocando esse status 21 aqui. Minha fruta, ó, meu soco maior. E depois, quando a gente pegar uma fruta, rapaziada, a gente vai poder, então, tá comprando, né, e colocando ali os status na fruta também, beleza? Então vamos voltar lá, mano. Ok, galera, voltei aqui. Vamos ver agora se... Ah, mano, agora a gente, querendo ou não, tá recebendo bem menos aí do... Como? De dano. Mas eu ainda acredito que a gente deva colocar um pouco mais aí, né, na defesa, mano. Pra gente poder não receber dano desses gorilas, né? A importância aqui, galera, maior é a gente não receber dano desses gorilas e a gente consegue derrotar. Mas pelo menos, ó, agora com esse nível que eu coloquei, tanto da defesa quanto também aí do meu ataque, isso vai nos possibilitar, então, aguentar mais pancadas, beleza? Então vamos estar terminando essa missão e a gente vai ver quantos de levels a gente vai conseguir estar pegando, beleza? E o principal, eu quero dinheiro, mano. E tá com 6 mil, precisamos ainda aí. Caramba, mano, precisa de muito, hein, rapaziada? Mas beleza. Ok, rapaziada, a missão me deu aí 1.200 de dinheiro. Mano, 1.200, quanto... Meu Deus, galera, eu vou ter que jogar muitas e muitas fases aqui pra poder ver se eu consigo ganhar a 28 mil, né, rapaziada? Então, é bem demorado. Será que aquele baú que eu já peguei aqui do outro lado já voltou, já spawnou? Agora, galera, eu queria uma ajuda de vocês, mano. Qual cena? É comentar aí qual a melhor estratégia que a gente pode estar fazendo pra conseguir ganhar a dinheiro, tá bom? Então a gente tem aí que pensar as melhores estratégias. Pelo que eu tô vendo, galera, até o nível... A gente tem que fazer mais uma dessa daqui e a próxima é do rei, o rei gorila. Pode ser que o do rei gorila a gente consiga, né, tá ganhando bem mais de dinheiro, ok? Aqui, mano, ó, deixa eu ver o seguinte, ó, nós temos o... Posso colocar soco, defesa...
uma da fruta por enquanto, mas eu vou focar, galera, mais nisso daqui por enquanto, tá? Depois, quando a gente conseguir a nossa primeira fruta, a gente já foca lá. Então, eu vou terminar de novo essa missão, galera, que eu acho que na próxima a gente já consegue tá aí enfrentando ali o rei, né, cara? O rei gorila. Então, eu acredito que o rei gorila vai nos possibilitar ganhar bastante dinheiro, beleza? Nossa maestria tá perto de subir. Com mais um nível, a gente vai estar liberando a nossa segunda ali, né? Segundo ataque. Então, vai ser legal, mano. Vamos ver se vai ser mais poderoso do que a gente já tem agora, beleza? Ok, rapaziada, mano, conseguimos aqui nosso próximo nível, né? Já estamos aí nível 29 e agora, mano, eu acredito que a gente já possa até tentar pegar a missão ali, galera, do gorila, tá? Eu acredito que a gente possa até ganhar mais. Como vocês podem ver, eu já tô com 10 mil, mano, 10 milzão aí, brabo. E realmente, ó, eu só tenho, realmente a minha missão atual é essa daqui. Então, vamos lá, mano, vamos tá pegando aqui mais alguns exemplos aqui de ataque. Minha defesa tá maior do que meu ataque, né? Agora a gente vai focar também no ataque. E agora, vamos lá, vamos tá colocando, ó, precisa do nível 20, né? Então já temos aí o nível 20, então a gente já pode ir pra lá. Agora, galera, eu ganho 2 mil aí pra gente poder tá matando, né, esse rei gorila aí. Tomara que ele apareça. Eita, mano, já tem gente lá, ó, contra ele e com frutas, né, rapaziada? Isso aí, mano, vai ser complicado porque o cara já vai tá matando aí o rei gorila, tá? E aqui, cara, eu consegui, galera, pegar o outro poder, ó. Vamos lá, deixa eu ver aqui, ó. Pô, que isso, rapaziada? Aí vai, vamos lá, rapaziada. Meu Deus, mano, não, cara. Ah, mano, sai, velho. Eu só quero matar o gorila. Beleza, rapaziada. Então pegamos aí, aproveitamos pra pegar níveis, né? Olha aí o tanto de nível que a gente pegou. Isso é bom, mano. Vamos tá lá pegando, né? Eu acho que a gente pode nadar por enquanto, que a gente não tem ainda a fruta, né? Pelo jeito. Eu acho que sim. Vamos tá fazendo o seguinte, aumentar mais aqui nosso soco, né? Beleza, show de bola. E pelo jeito, galera, a gente já pode, então, ir pra outra missão. Ah, mano, o cara não... Meu Deus, mano, sai fora, velho. Ok, rapaziada, mandando, ó, a gente não tá... ó, a gente tem que ir pra lá, rapaziada. Então, vamos tá pegando o nosso barco novamente e a gente já pode ir pra próxima ilha. Por quê, galera? O bom que a gente ir pra próxima ilha é que a gente vai conseguir pegar missões que vai dar mais dinheiro aqui pra gente, né? Então, deixa eu pegar aqui o meu barco, né? E a gente já vai pra próxima ilha, rapaziada. E aí, cara, vai ser muito bom por conta aí... Ué, e agora, rapaziada? Ah, beleza, rapaziada. Tem que ser que sim. Não tava entendendo, mano, o que tá acontecendo. Tudo bem. Então, vamos lá pra nossa próxima ilha. Na próxima ilha, a gente com toda certeza vai ser bem interessante nossas missões. E assim, mano, a gente vai ficando cada vez mais forte. E o melhor disso tudo, a gente vai estar juntando dinheiro. Eu acho que no próximo vídeo, rapaziada, a gente já vai conseguir aí tá pegando, né, uma fruta bem legal, beleza? Então vamos lá, mano. Ok, rapaziada, já estamos chegando no próximo mundo e eu acho que esse mundo vai ser bem legal e as missões a gente vai ganhar bastante, né? Então deixa eu subir aqui, ó, vamos tá encostando aqui e vamos tá já setando o nosso spawn, né, rapaziada? A gente precisa tá setando aqui o nosso spawn. Caso a gente morra, a gente já começa aqui. Então vamos lá, deixa eu tá, ó, piratas. Então, da mesma sequência, tá, rapaziada? Aqui a gente ganha 3 mil, galera. Mano, 3 mil aí é bastante, hein? Mas aí, a gente tem que ver se os piratas não vão matar a gente, né, mano? Ó, vamos lá usar nosso poder maior. Que isso, mano, o tio Senna tá brabo, hein, rapaziada? Calma, calma, pirata. Agora, realmente, galera, o problema vai ser, o pirata são muito fortes, eles estão tirando muita vida aí minha. Olha aí, eu tirou metade da minha vida pra poder eu tá derrotando, né? Eu acho que vai ser complicado ainda aqui. Não sei se vai valer a pena eu tá farmando por enquanto um pouco mais lá na outro mundo, né? Ou a gente já fica... Aí, ó, caiu, caiu. Ele caindo, rapaziada, é a melhor coisa, mano. A gente só vai chutando, ó. Ih, matamos, galera. Beleza. Então já estamos aí. Eita, agora eu vou morrer. Mas ainda bem que eu setei aqui o spawn, né? Então a gente já setou o spawn aqui, ó. Ele me matou. Não pegou meu poder lá. Mas é isso daí, mano. Gostei, cara. Gostei. Agora seria legal a gente tivesse já uma, né, cara, uma fruta, mano. Pena que a gente não tem ainda dinheiro, né, velho? O que problema vai ser isso só? O problema vai ser... Oh, não pegou, velho. Eu vou rodar esse negócio aqui, galera, essa ilha aqui, mano, pra ver se tem alguns baús. Vai que tem algum baú aí secreto, né, mano? Sei lá, vai que tenha. E esses baús aí dão bastante dinheiro pra gente, né, mano? Deixa eu ver. Não, não tem nada aqui, não. Ok. Vamos tá avançando pelo... Opa! Eita, mano, tem um pirata bem aqui. Aí, tá aí, guardando o baú, hein?
Beleza, rapaziada. Ah, meu parceiro, 900, mano. Então vai ser bom. Então eu pegar aqui os baús aqui, vai ser muito... Oh, o cara me matou deitado, velho. Tu tá de brincadeira, mano. O cara me matou deitado, rapaziada. Meu Deus, mano, cadê o cara? Deixa eu procurar ele aqui. Meu Deus, cadê? Opa! Opa! Olha essa parede aqui, rapaziada. Que isso, mano? Parede invisível, professor dos passos sombrios. E aí? Tá, ele tá mandando... Mano, alguma coisa com 150 mil. Mas eu não tenho esse dinheiro, né? Não tenho esse dinheiro. Caramba, que da hora, rapaziada. E é assim que a gente vai encontrando as coisas, hein? E é assim que a gente vai encontrando as coisas. Então toma, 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 pirata. Aí, sai fora, piratão. Soldado, né? Ué, pirata, não lembro, mano. Agora é pirata. Foi mal, tô ficando doido. Ok, massa. Que é isso daqui, galera? Vamos ver o que nós temos aqui, né? Conversar com ele. Suma. Oxi. O cara tá mandando sumir. Que agressividade é essa, meu parceiro? Tu tá ficando doido? Tu tá falando com o Capitão Senna, viu, mano? Tu tá falando com o Capitão Senna. Ora. O cara ficando é doido, ó. Dá um soco e tu toma. Ora. Tá ficando doido, mano? Beleza. Então vamos lá, rapaziada. Então aqui tem um campo, né? Um campozinho aqui de batalha. Temos aqui... Que isso, mano? Que... Ah, galera. Aqui é a tropa do... Daquele... Como? Daquele cara que é... Como é o nome dele, mancho? Que é um pirata que tem tipo palhaço, né? Legal, mano, legal. Vamos lá. Katanas. Dupla katana. Quanto é que tá, mano? 12 mil? Esquece, velho. Porque eu tô juntando pra comprar uma fruta, né? Então a gente vai comprar uma fruta logo, logo, rapaziada. Ok, rapaziada. Então terminamos uma missão. E essa missão me deu 3 mil de dinheiro. A gente tá com 19 mil, rapaziada. Estamos aí com menos de 10 mil pra me poder pegar a nossa primeira fruta. E como eu falei, o objetivo da gente hoje é pegar pelo menos a nossa primeirinha fruta, né? Então vamos fazer o seguinte. Vou estar fazendo aqui as missões, né? E a gente vai conseguir com toda certeza pegar a nossa primeira fruta aleatória hoje, tá? Então, deixa eu ver aqui, esse Brutamontes, eu não sei se eu consigo derrotar ele, ó, requer nível 40, então não, galera, eu não consigo voltar a enfrentar ele ainda, então vamos pegar mais esse. Então, com mais 3 missões desses palhaços, eu vou conseguir juntar o dinheiro suficiente pra pegar nossa primeira fruta, beleza? Então eu vou estar juntando aqui e já volto aí com vocês, a gente indo comprar a nossa primeira fruta. Beleza, rapaziada, mano, conseguimos então aí os 28 mil aí de dinheiro que a gente precisava pra poder pegar aí de fato, né, nossa primeira fruta. Então, eita, meu Deus, agora eu vou retornar lá na ilhazinha lá, que eu acredito que aqui não tenha pra comprar frutas aleatórias. Não sei, mas eu vou lá porque lá é onde eu conheço, né? Então vamos voltar lá naquela florestazinha lá e comprar a nossa primeira fruta, rapaziada. Isso mesmo, mano, vamos lá. Beleza, rapaziada, voltamos aqui na ilha do macaco, né? E agora a gente pode ir lá, cara, tomara que seja o mesmo valor, rapaziada. Pelo amor de Deus, mano, que é de acordo com o nível. Então eu, cara, tô torcendo muito, muito mesmo pra que seja aí o mesmo valor, né, rapaziada? Então vamos interagir com ele aqui, né? Ok, comprar a cada 2 horas e... Mano, não, cara, 31 mil, não, rapaziada. Não, cara, como assim, mano? Só quero uma fruta, velho. Isso, só isso, não tenho dinheiro suficiente. Ah, mano, tu tá de brincadeira, cara, tu tá de brincadeira comigo, velho. Aí eu vou passar de nível, o que acontece? Eu vou e fico mais forte. E aí o preço vai e sobe. Aí eu não tenho como comprar, pelo amor de Deus, rapaziada, pelo amor de Deus, mano. Rapaziada, eu morri. Meu, morri, esqueci de spawnar. Ai, mano, vou estar rodando, rapaziada, pegar aqui dinheiro rapidão, mano. Na moral, na moralzita. Ok, rapaziada, eu tô quase com dinheiro suficiente. E, mano, sem querer eu comprei um barco. A vida do tio Sam não tá fácil não, galera, mas tudo bem, cara. Eu comprei pelo menos um barco que é um pouco mais veloz do que aquele nosso bot lá, que foi 300, né? Tudo bem, não tem problema. Mas agora, galera, eu não vou estar matando ninguém, eu vou estar evoluindo não, cara. O que é que eu vou fazer? Eu vou pegar aqueles baús, né? E os baús vão estar me dando aí o dinheiro que eu vou conseguir, eu vou precisar pra comprar, de fato, né? A próxima, no caso, a primeira fruta, tá? Então deixa eu pegar esse dinheiro e voltar lá pra gente comprar essa fruta, mano. Rapaziada, cara, olha isso, galera.
eu tenho literalmente o valor pra comprar a fruta, mano. Vou ficar com R$28. Isso mesmo, rapaziada. Então vamos estar comprando aí nossa primeira fruta, tá? Então vamos lá, fruta dos portais. Eu não sei se ela é boa, tá, rapaziada? Vocês vão estar me dizendo aqui embaixo, tá? Vou estar comendo essa fruta. Então vamos lá comer. E agora a gente tem nossa primeira fruta aí, rapaziada. Bem interessante. Eu não sei como é que vai ser. Mano, eu teletransportei? Como assim, mano? Será que eu só me teletransporto, rapaziada? Caramba, mano. Meu Deus, e agora? Deixa eu ver isso aqui, mano, direito, cara. Deixa eu ver isso daqui, ó. Nós temos portal, corredor. Será? Caramba, velho, e aí? É, pelo menos tirou dano, né? Geralmente tirou dano. Eu sei que não é muito dano por conta que a minha fruta em si, galera, ela tá bem fraca, né? Tá nível 6, então eu preciso tá upando aí o poder da minha fruta. Mas, cara, eu nunca tinha visto essa fruta, então é a minha primeira vez que eu tô vendo ela de fato aqui, né? E, ó, pô, cara, é, não gostei muito não, rapaziada. Não tive sorte, mano. Mas aí, pelo menos, a gente já tem a nossa primeira fruta aqui no Blox Fruit, né, mano? Então, lá vem um cara. Olha aí, ó, os caras são especial, rapaziada. Olha como o cara é especial, mano. Não, você... Cara, sério, gente, vocês que jogam esse tipo de jogo do Blox Fruit ou algum outro jogo, cara... Pelo amor de Deus, tá? Mas é isso daí, galera. Nosso jogo aqui, né? O seu vídeo acabou por hoje. A gente conseguiu o objetivo de pegar nossa primeira Blox Fruit. Eu não sei se ela é boa, se ela não é legal. Mas se ela não for, vocês podem comentar que eu vou estar juntando novamente dinheiro, né? Pra poder estar pegando frutas melhores. Claro que por enquanto a gente vai estar usando ela, porque aqui a gente tem, beleza? Então se você gostou desse vídeo, galera, já deixa aquele like, mano. Sai aqui, mano, porque não tem condição não, galera. Aquela ilha ali, a galera não tem... Não tem cara, não para quieto, não deixa a gente fazer nada na Ilha dos Macacos, né? Então, galera, por favor, gente, se você gostou do vídeo, deixa aquele likezão brabo, poderoso. Se você aí quiser que a gente continue com a série, aproveita também pra se inscrever, tá certo? Deixa comentários, Senna, faz isso, faz aquilo, que você vai ficar cada vez mais poderoso, tá certo? A tua opinião aqui nessa série é muito importante, porque você vai estar guiando aonde eu devo ou não ir, beleza, rapaziada? Então, gente, eu tô ficando por aqui. Um forte abraço, um beijo no coração e eu te vejo aqui no próximo vídeo, rapaziada. Fui!